Olá pessoal, aqui é Ângelo Primo, junto com vocês para falar sobre... Esse daqui é o meu bordão que vocês estão acostumados quando eu estou resolvendo questões de raciocínio, questões de matemática. Mas nesse momento eu estou aqui para falar sobre outras coisas, né? Eu não estou para falar para os meus alunos. Estou uma outra coisa que eu gosto de falar muito, que é para pessoas. E nesse momento eu gostaria de falar, né, que o tema fé e esperança tem que aparecer, né? Porque eu tenho certeza que 2021 será excelente para nós, né? Muito excelente. 2020 veio para dar uma balançada, para, né, a gente refletir mais. Mas 2021 com certeza será excelente. Só que tem um porém. 2020 não acabou ainda. 2020 não acabou ainda. Temos mais ou menos aí um mês e meio para acabar 2020. Tá certo? Então, você não pode simplesmente ligar o automático e falar, vou esperar acabar 2020 para chegar em 2021 com tudo. Não. Ainda você tem decisões a tomar em 2020. E muitas, né? Então não dá para ficar na inércia esperando um 2021, né, glorioso, poderoso. Não. Ainda temos o que fazer em 2020. Um mês e meio, mas temos o que fazer. Pessoal que está nas capitais que ainda vai ter eleição, vai ter que votar, né? No caso. Porque isso daí vai refletir nos próximos anos, né? Muita coisa de 2020 vai refletir nos próximos anos da nossa vida. E nós não tivemos escolha. Escolheram, né? 2020 escolheu por nós. Mas ainda temos muita coisa que nós podemos escolher. Isso daí você não pode abrir mão, né? Então, o pessoal vai ter eleição, né? O meu sonho de ter um emprego ainda público tem que continuar, né? Vai que vem o concurso aí, abril 2021, né? Na primeira semana de janeiro anunciaram o edital. Tem que continuar. Então não adianta nesse final de 2020 falar, professor, tô nas cordas, né? Vou esperar acabar o ano para fazer. Não, tem que continuar. Tem um mês e meio aí para ir continuar. Continue estudando, continua tendo esperança, continua acreditando nos seus candidatos, né? Continua cuidando da família, né? No caso, continua chorando o que nós precisamos chorar, porque 2021 tem que começar com tudo, né? E é isso daí, é o que nós vamos conversar, é sobre esse tema, né? Fé que 2021 vai ser glorioso. Não só 2021, daí para frente, tudo vai ser legal. Então, é importante, né, você tirar essas lições que nós temos aí, né? O que que aconteceu no mundo? O que está acontecendo para nós? Qual é a sua reflexão sobre isso? Pare e reflete, né? Nós evoluímos, nós somos agora de Homo sapiens sapiens, nós somos homos reflexivos, né? Nós refletimos agora, né? Muita coisa que aconteceu, triste, né? Achamos que tinha e perdemos, mas faz parte. Ah, professor, foi um ano anômalo, né? 2020. Não, se você analisar a história da humanidade, você vai ver que ela passou várias, né, situações semelhantes aí no caso. E cada uma delas gera para nós o quê? Um salto de evolução. Agora, ela vai, né, ajudar quem foi resistente, ele vai ajudar quem acreditou. Quem desistiu, não tem como ajudar, né? Imagina que, para que eu possa estar falando isso daí para você, também tive que passar pelos meus momentos aí, né, de chacoalhada e tudo mais, né? Agora, alguém já falou uma vez na vida, né? Médico cura até ti mesmo. Ou seja, como é que você vai querer cuidar dos outros, curar o outro, se você não se cuidou, se não se curou, né? Então é importante que todo mundo passou, né? Balançou, alguns não perderam a sua fé. Não fala em religião, fé de cada um, né? Naquilo que acredita. Outros perderam, né? Recuperaram. Mas é importante aquilo, né? Falta um mês e meio. Continuo estudando, continuo correndo, continuo votando, né? No caso, se eu puder, se eu achar que vale a pena aí, e a vida continua, né? Ah, professor, o novo normal. É o antigo normal remodelado. A máscara vai ser um acessório que com o tempo ninguém nem vai perceber que está lá, né? E é mais importante, a máscara deixa de fora uma coisa que o pessoal diz que é a entrada da alma, são os olhos, né? Então, a máscara, ela esconde aquele sorriso falso, mas não tem como você, né, esconder o olhar falso, né, o olhar carinhoso. Então a máscara, ela escondeu aquela parte do corpo que pode enganar, aquele sorriso amarelo, aquela coisa. Mas o olhar em si
continua valendo, né? Então, isso é importante no caso lá, né? Você continuar. Continua com as suas atividades, continua acreditando, porque o prêmio vem lá, 2021, 22, 23, 24. E tudo que nós fizermos, as decisões tomadas por nós em 2020, vai refletir lá, tá certo? Continue se cuidando, é lógico, né? Não é porque achar a vacina que eu posso sair de qualquer maneira, né? Não é porque flexibilizar que eu posso fazer de qualquer maneira. Porém, é possível, né? É possível esse tipo de convivência no caso. E eu gostei de ter sido convidado, né, pelo professor Alessandro para ter esse papo, porque é uma das coisas que eu mais gosto de fazer, é falar para pessoas, né? Tecnicamente eu gosto de falar para os alunos, né, o pessoal que me conhece sabe muito bem, mas falar para pessoas é interessante, né? Porque cada um tem a sua visão, cada um tem a sua decisão, cada um tem a sua cabeça. Então, isso daí é extremamente importante para nós, né? Ah, eu estou desanimado, não sai nada, né? não sai o concurso. Não... Tudo bem, você que é a pessoa que investiu tanto tempo em concurso, né? No caso aí, que está se preparando, não vai desanimar agora. De uma hora para outra sai, né? Ah, professor, o senhor está falando isso porque trabalha com cursinho? Não, estou falando de coração aberto, para todo mundo, né? Que foi ou não foi meu aluno, que me conhece ou não. Estou falando em outra coisa. Estou falando para você não perder, né? Não deixar de acreditar. Continua acreditando, tenha fé, né? Não é fé religião, é fé no que você acredita, naquilo que você vai atrás. Tá certo? Dizem, né, que teve uma cidade lá que não chovia. O pessoal falou, vamos lá para o centro da praça rezar, né? Orar, né? Apelar para que chova. Todo mundo foi, mas um só levou guarda-chuva, que era o vendedor de guarda-chuva. Ou seja, o único que acreditava que ia chover era o vendedor de guarda-chuvas, né? Então não adianta você ter fé que, né, é só da boca para fora. Tem que acreditar, tem que fazer acontecer, né? Ah, vou largar os livros, vou fazer... Não, de jeito nenhum, continua, né? Ocupe seu tempo com alguma coisa, porque se ele ficar vazio, você cai no vazio, né? Você é engolido pelo vazio. Então é importante que continue desse jeito, né? E tem muitos filmes bacanas que você pode pegar e assistir, que no momento final, né, tem aquele recomeço, tem aquela, né, aquela última golfada de ar, né, aquilo que revitaliza lá. E é isso que nós precisamos, revitalizar, tá certo? Não é fácil, né, tanto para vocês como para mim também, é um testemunho que eu falo, né? A gente passa por esses momentos. Foi 2020, né? Foi ruim para todo mundo. Não teve uma outra pessoa, né? No caso, que falou, opa, para mim foi maravilhoso. Mas o importante é estar nessa caminhada. É não perder a sua fé, né? Esse programa, um mês e meio para acabar o ano. Vamos lá batalhar, né? Vamos, quem se acha nocauteado, saia das cordas, né? Porque 2021... O mundo vai ter que voltar a girar, né? Não tem jeito. Então, isso é importante lá, você estar sempre nesse aspecto aí de, né, correndo atrás, batalhando, né? Muita gente depende de você, você depende de muita gente, né? Não estamos sozinhos, né? Isso daí é importante. E continue, continue. Isso daí é para nós. Do ponto de vista, teu sonho é o concurso, independente se é meu aluno ou não é, continue. Pegue, estude em dobro, né? E cada vez que você abrir o livro, você já imagina em que mesa você vai trabalhar. É perto da janela ou é perto do chefe para puxar o saco dele, não é isso? Em que unidade, né, do INSS, do TJ, onde eu vou trabalhar? Já projeta o seu futuro e corra atrás dele, é isso daí, né? Já tem ideia, eu vou trabalhar na rua tal, número tal, no andar tal. Aí é uma projeção. Aí é só você correr atrás dele e fazer acontecer. Ah, professor, só projetar resolve? Lógico que não. Se não tiver o esforço, a coisa não funciona lá. Tudo bem? Foi um prazer falar para vocês, foi de coração aberto. E não é o professor Ângelo Primo que está falando. É o Ângelo Primo aí, pessoa que está falando para vocês. Tá certo? Espero ter uma outra oportunidade para voltar e falar com vocês também, no caso. Tá? Beijo para vocês aí. Muita fé, muita força no coração. Tchau. Hoje é o primo se despedindo. Aí é o bordão da despedida. Tchau. Gostou do meu vídeo? Beleza? Pra nós, tá certo? Beleza? Quero saber o que... Legal? Se inscreva e visite o nosso site. Até mais.